gostei muito da ferramenta de design thinking. Eu achei ela muito clara, objetiva. Eu achei que a troca de experiências, de ideias que você teve, né, com as pessoas da equipe. Então eu achei uma ferramenta muito leve, muito dinâmica, tranquila de se trabalhar. Eu acho que dá para aplicar ela em várias situações. E para chegar no objetivo, que é de você ter um produto ou um serviço muito mais inovador, muito mais dinâmico, que é o que a gente está precisando hoje. De hoje foi muito agradável, acho que essa ferramenta ela traz uma nova opção para a melhoria de processo, onde através de ideias você pode estar trabalhando em melhorias de processo, saindo um pouco de ferramentas mais pesadas. Na minha área a gente trabalha muito com Six Sigma, Lean Manufacturing, e o Design Thinking vem para ser uma ferramenta alternativa para a melhoria de processo. Gostei muito da aplicabilidade da ferramenta. A equipe da UIMI estava super de prontidão para nos orientar. Foi muito bacana. Saiu daqui com um aprendizado muito legal, que vai ser super útil para o meu dia a dia. E com certeza a gente vai usar bastante. Achei uma experiência muito interessante. Em pouco tempo a gente conseguiu compartilhar com várias empresas, ou seja, pessoas diferentes discutindo uma nova forma de solução de problemas, onde você compartilha ideias, onde você sai um pouco da caixa que a gente está e você leva rapidamente, sem custo, ou seja, você cria uma forma criativa de você fazer um protótipo da sua ideia, validar a sua ideia. Trazer ideia de outras pessoas que agreguem dentro de um problema que você tem, uma nova forma de solução de problemas, muito mais rápida, muito mais prática, termina chegando numa solução muito mais interessante, muito mais criativa. Adorei que é uma metodologia para a criação. Eu sou do mundo corporativo, nós precisamos de soluções bem estruturadas e eu acho que a forma como foi apresentada é muito bacana. Eu realmente achei extremamente proveitoso. A UIMI ajuda a gente a sair um pouco dessa caixinha e interagir com as pessoas. Eu acho que eles fizeram uma dinâmica muito divertida, mas que no final dessa diversão a gente consegue fazer execução. Hoje nas empresas eu acho que a gente tem muitas ideias e colocá-las em prática que é difícil. Então essa execução foi possível através dessa metodologia do Design Thinking e eu acho que superaram em muitas expectativas que eu tinha hoje.